Agora estamos jantando aqui, uma jantinha saudável, negão na pimenta aqui. Padre, vou usar aqui essa pimentinha aqui. E essa pimenta é boa? Essa daqui? Ah. Essa pimenta é virada no cão. É? De onde veio? Essa pimenta aqui foi o amigo Consolo que me deu, viu? Foi consolo? Foi Consolo. Agora tem uma coisa. Essa pimenta veio de encomenda, porque eu já tenho dado fim a muita coisa. Agora essa pimenta, eu não como mais que 3 pingos, não. Ou pimenta perigosa, viu? Eu vou procurar saber dele essa pimenta, se ela foi feita de quê. Porque não tem condição, não. Ah, foi feito de pimenta, né, maluco? Não, eu tô dizendo esse produto dela aqui. Ah. Ou então essa pimenta não é da gente, não, viu? É não? Ele é gente boa? É um cabo legal da porra. Só ele ter me dado essa pimenta aqui, eu vou te falar uma coisa. Pra mim já foi uma coisa, foi um grande prazer, viu? Então, Consolo, é isso aí, meu parceiro, ó. Tiringa tá elogiando a sua pimenta. Cocielo, rapaz. Cocielo. Tanto faz cocielo como